Meu nome é Bárbara da Silva Martins Brito e eu passei no concurso da EPSE em primeiro lugar. É! Fala pra mim da Banca CESP, é difícil, é fácil? Então, ela é uma banca muito interpretativa, eu acho, que tem texto, muito texto para fazer uma afirmação simples e às vezes uma palavra no texto faz a assertiva mudar de certo para errado. Mas eu acabo gostando mais dela do que das outras bancas. Assim, agora, neste momento, eu acho que é importante você se habituar à banca que você vai enfrentar. Porque se você troca de banca, a banca te pega em alguma coisa que você não está acostumado, enfim. Você já enfrentou quais bancas? Já fiz concurso pela Sesgran Rio, pela Quadrix. Nossa. É, assim. E pelo CESP. FCC topa? Bom, podemos tentar, né? Como eu tinha estudado bastante português quando eu estava estudando para as outras provas, eu deixei português mais de lado e eu fazia alguns simulados e eu vi aqui das 16 questões do CESP, eu sempre acertava 14. Tinham duas que eu errava. Então, sempre, todos os simulados que eu fiz, todas as provas que eu fiz, eu ia relativamente bem em português. Então, deixei português de lado e estudei raciocínio lógico, que eu achei bem difícil. Foi a primeira vez que eu peguei raciocínio lógico para estudar. E estudei sempre focado para a banca CESP. Estudei a parte específica. E aí eu estudava mais lendo, né? Porque não tinha muita videoaula. E as que tinham eram muito grandes. E eu foquei mais no conteúdo de psicologia. E aí no conteúdo de psicologia, como ele é maior e ele é critério de desempate, eu foquei mais nele. E SUS, legislação da IBSER, como é que você fez para estudar? Eu assisti algumas aulas pela internet e eu li algumas coisas. Eu tenho insônia, então às vezes, e eu tenho duas crianças pequenas, quando um acordava e eu tinha que acordar para dar mamar, para cuidar, e eu não conseguia dormir, eu abria lá a lei. Qual a idade dos seus filhos? O mais velho tem 2 anos e 9 meses hoje, e o mais novo tem 1 ano e 4 meses hoje. Você estava trabalhando na época em que estava estudando? Não, eu tinha acabado de concluir o mestrado, eu estava cuidando só da publicação da dissertação, e aí, eu estava fazendo também algumas atividades de... Eu tive um problema ortopédico, estava fazendo algumas atividades de reabilitação, fisioterapia, hidroterapia. Então, uma parte do dia fazia os exercícios e outra parte do dia estudava. Você já tinha um certo conhecimento acumulado de outros concursos que você fez. Você tinha me falado que você gostava de fazer, que nem jogar futebol. Sim, eu tinha esse hábito de fazer a prova sem estudar. Na verdade, eu estudei um pouco no passado, em 2013, eu fiz um cursinho presencial no Rio, porque eu morava no Rio, e para fazer um concurso para Petrobras. Então, esse cursinho deu uma base legal, mas, assim, a gente não lembra, né? Concurso é uma coisa que tem que ser, você tem que estar com aquilo fresco. Claro que eu já tenho uma noção de psicologia organizacional, já trabalhei muito com isso e já estudei muito isso também, mas para a prova você tem que estudar, não tem jeito, porque cai o conceito, e o conceito quem trabalha não sabe. A faculdade te ajudou a se preparar para a CESP? A faculdade? O que você aprendeu na faculdade serviu para o concurso? Não, de jeito nenhum. Desculpa meus professores, mas não, e também faz tanto tempo. Qual tu acha que foi seu diferencial competitivo em relação aos outros 10 mil candidatos, 100 mil candidatos? Eram quantos candidatos? Na verdade, nesse concurso não foram muitos, acho que foi 80 por vaga. Assim, não acho muito, tem candidatos, tem concursos que são 260 por vaga, mas, bom, eu acho que foram dois. Primeiro, eu estudava e todo o tempo livre que eu tinha, como eu tenho duas crianças, isso não é tão trivial assim, tá? Você fala, ah, não, mas você não trabalha. Sim, mas eles, eu só tinha o tempo de estudar quando eles estão dormindo,
que é de madrugada, ou quando eles vão para a creche, que é meio da manhã e à tarde. Então, eu tinha que me desdobrar para estudar naquele momento, naquele período. E um dos diferenciais nesse concurso foi a prova de títulos. Eu estava em terceiro e pulei para primeiro por conta dos títulos. Então, assim, eu achei bacana. Porque o título, por mais que você fale, ah, não é sorte. Não, é uma experiência que eu tenho, um título que eu trabalhei para ter, né? O mestrado contou? Mestrado contou, pós-graduação e a experiência. Tu saiu de terceiro para primeiro, então? Isso. Bom. Quem está em casa e não tem título, pode ter esperança? Sim. Bom, a pessoa que passou em primeiro lugar na prova, ela me falou que tem menos título que eu. Se ela tivesse estudado um pouquinho mais. Inclusive, a pessoa que mais pontuou ficou com 54 pontos. Eu fiquei com 55, 70 com os títulos. 55 e 80. A diferença foi muito pequena. É, não foi grande. Então, se a pessoa estudar, ela vai conseguir. Você já teve vontade de desistir do seu concurso? Em algum momento você pensou, não, meu Deus do céu, não vou dar conta, tenho dois filhos agora. Quando você pensa no... Ah, se eu trabalhar e ganhar dinheiro, porque concurso você gasta, né? Estudando para concurso você gasta com cursinho, você gasta com... A prova de títulos mesmo, gastei mais R$100 para mandar os títulos, autenticar tudo. Então, às vezes você se pergunta, será que isso tudo vai valer a pena? Então, às vezes você pensa, ah, e se eu estivesse trabalhando, eu estava ganhando X mil reais e não gastando. Mas daí você pensa no futuro e no que pode acontecer, então acho que vale a pena. Como é que foi a sua rotina de estudo nos 3 meses antes da prova, nos 2 meses antes da prova? Então, eu... Primeiro eu estava pensando em estudar para a BIM e daí eu desisti porque eu vi que a prova era muito... Tinha muito conteúdo para um pouco tempo, né, para estudar. Eu comecei a estudar em fevereiro e aí eu foquei no STJ. Mas aí eu fiz uma escolha errada, eu escolhi qualquer nível superior ao invés de psicologia. E eu me arrependi amargamente, porque a concorrência é exatamente a mesma. Quando saiu a concorrência, eu fiquei muito brava. E daí eu resolvi não fazer a prova. Então, no dia da prova, eu não fui. O que eu achei bem legal, porque foi uma autocrítica muito grande. Você não está pronta para a prova, você não fez a escolha certa, então não fui fazer a prova, enfim. E aí, quando passou o concurso do STJ, eu foquei só na EPSE. Eu fiquei um tempo estudando sozinha e eu achei muito... Foi muito difícil manter o foco. Daí eu lembrei de uma live do professor Alisson, falando sobre a BIM, falando... Eu falei, quer saber? Eu vou comprar esse curso hoje. Comprei. E acho que faltavam menos de um mês para a prova. E eu assisti aulas todos os dias. Todos os dias eu assisti aulas. Você comprou o curso da EBSER faltando um mês para a prova? Sim. Ah, tá. Só para deixar claro. Faltando um mês para a prova. E aí, naquele dia que eu acordava perdida, sem saber o que eu tinha que fazer, eu assisti a aula. Aí, naquele dia que eu já sabia o conteúdo que eu tinha visto, que eu estava bem planejada, eu fazia exercício e fazia revisão do que eu tinha assistido no dia anterior. Então, achei que as aulas me ajudaram para focar. Ó, o que você tem que fazer hoje? Ah, assiste uma aula. Não, naturalmente, eu não consegui assistir todo o conteúdo, porque eram 56, se não me engano, videoaulas. E tinha muitas videoaulas sobre teorias de personalidade. Então, como era para psicóloga organizacional, foquei na parte de psicologia organizacional, esqueci completamente a parte da personalidade. Acho que assisti duas de personalidade, achei super legal e pulei, porque eu falei, não vai dar tempo. E daí eu segui, fiz toda a parte de psicologia organizacional. Deu muito trabalho estudar e conciliar essa rotina, ou naturalmente você já tem essa predisposição para equilibrar tantas atribuições? As duas coisas. Eu tenho a predisposição, porque quem é mãe sabe que você tem que fazer tudo ao mesmo tempo. Mas, por outro lado, você está em casa e tem ali a louça. É até engraçado. A minha dificuldade era falar, não vai lavar a louça, vai estudar. Aí falava, mas é a louça, tudo bem, você lava a louça depois. Não vai arrumar a casa, vai estudar. Que você fica em casa e tá tudo bagunçado, você quer arrumar, né? Era a briga de você com você mesma para lavar a louça e não lavar. É, então, quando ao mês da prova eu falei assim, esquece a louça,
esquece a casa. Você vai fazer as coisas quando as crianças estiverem aqui. Tanto que meu filho mais velho, que tem 2 e pouquinho, eu botava ele em pé no banco e ele me ajudava a lavar a louça. Que eu falava, lavar a louça eu posso fazer com eles. Estudar para concurso, não. Então eu estudava quando eles não estavam e lavava a louça quando eles estavam em casa. O que você estava fazendo quando você percebeu que você estava entre os 5 primeiros? Quando você recebeu essa notícia? Na verdade, eu sonhei. Foi? Eu sonhei que eu tinha ficado entre os 5 primeiros. Eu até liguei para minha irmã e falei, mana, eu sonhei que eu fiquei em 5º. Aí ela falou, que legal. Daí quando saiu o resultado, eu vi meu nome lá e vi que só tinham 5 pessoas. Eu falei, caramba, tipo, eu não tinha lembrado. Eu li todo o edital, mas não lembrava que só iam classificar 5 pessoas. E aí eu vi que eu tinha ficado em 3º, empatado com a 4ª, mas pelo critério de desempate eu estaria na frente, que eram as questões específicas. E aí foi a questão agora, bom, fiquei em 3º, como é que o pessoal vai nos títulos? Eu fui no Google, procurei o Lattes de todo mundo, falei, se tem mestrado, tem Lattes. E aí eu achei que a segunda candidata tinha mais título que eu. Falei, bom, vou ficar em 2º então. Eu a conheço, inclusive. E daí, num determinado momento, a gente se cruzou aleatoriamente na rua e ela falou, poxa, tô arrasada, não mandei os meus títulos. Eu perdi o prazo. E aí me deu um misto de, meu Deus do céu, a vaga era dela, agora a vaga é minha. Daí eu fiquei, ai, Jesus. Aí primeiro eu fiquei feliz, depois eu fiquei, ah, mas tem as outras candidatas que eu não conheço, calma, relaxa, espera, vamos ver. Aí quando saiu, eu falei, é, de fato, só eu mandei os títulos para aquele cargo, para aquele local. Até o professor estava ansioso conversando com você no Instagram, perguntando, e aí, bora, cadê? É, mandou não respirar. Não respira, foi, eu falei para não respirar. Não respiro, falei, eita. Não comemora ainda. Já comemorou? Já. E comemorou como? Tomando uma taça de chocolate delicioso. Como que o Psicologia Nova te ajudou nessa caminhada? Ah, primeiro, mantendo o foco. No dia que eu estava sem saber o que fazer, eu assisti a aula. E aí eu até fiquei pensando que quando você entra na faculdade, você não sabe de nada. E o que, que você faz? Você assiste a aula, tem os professores que guiam. Então, eu acho que me ajudou muito para manter o foco. E segundo, porque é um conteúdo muito aplicado, específico. Eu ri, lembrei de você na prova, porque a prova caiu lá a questão sobre a pirâmide de necessidade de Maslow e se ela é ou não validada cientificamente. E você falou isso, falou, a CESP vai te perguntar e vai dizer que é e você vai marcar que está errado. Eu falei, pois é, ela falou que era, eu marquei que estava errado e eu acertei. Olha aí. Então, acho que a experiência e a precisão de a CESP pergunta isso, a banca tal pergunta aquilo, é imprescindível. Vale a pena. Vale a pena, estuda, que agora você não vai ter um retorno tão rápido e às vezes o investimento parece alto, mas vale a pena. Quem está começando a estudar agora, será que pode contar um pouco com a sua ajuda? Que orientações que você dá para quem está iniciando essa jornada, essa saga? Senta a bunda na cadeira e estuda. A primeira dica. Não presta atenção em outras coisas. Senta, estuda. Ah, Bárbara, é muito difícil, eu sei. É. Pede ajuda. Compra o curso lá do Psicologia Nova, aproveita os descontos. E o dia que você não souber o que fazer, você assiste uma aula. E aí, no outro dia, com o tempo, você vai criando uma rotina de estudos, vai se apropriando do conteúdo. Porque sozinho, eu acho que é muito mais difícil. Muita gente passa? Passa. Mas tem gente que leva 1 ano, 2 anos, 3 anos. Talvez, se você procurar ajuda e estudar com foco, você consegue mais rápido. Se mantém em movimento. Sim, com certeza. E concurso é assim, eu comecei pensando na ABIN e passei na EPSE. E qual vai ser o próximo? Boa pergunta. Meu filho adora o Batman. Quem já comprou os cursos do Psicologia Nova sabe que o Batman é uma figura muito importante. E daí ele sentava do meu lado e falava... Ele olhava, inclusive, ele olha até hoje para sua cara, Alisson, e fala assim, mamãe, o Batman, mãe. Ele não, o Batman. Ele gosta do Batman. Então, eu agradeço eles, primeiro, por eles terem vindo ao mundo e por eles terem me dado força para estudar, né? Minha mãe sempre dizia, eu saí da faculdade, não, eu estava estudando, aí minha mãe falava assim,
Eu estudei uma teoria que eu não me lembro, eu queria até saber se você souber quem é. Que a mãe leva 10 anos para se recuperar do sono perdido quando tem um filho. Tem uma teoria. Eu lembro de um livro que eu li isso. E aí eu cheguei em casa contando para minha mãe: mãe, eu li isso na faculdade. Ela falou: isso é mentira, minha filha. Eu falei: como assim, mãe? Tá no livro. Ela falou: primeiro, que em geral, boa parte das mães não tem um só filho. Então, os 10 anos já acumula, né? Que é o meu caso. Eu já tive o segundo, então eu já devo estar no. E segundo, que com o tempo vai ficando mais difícil, os filhos crescem, eles saem de casa, você não sabe onde eles estão, então, enfim, você nunca vai dormir do jeito que você dormia quando você não tinha filhos. E aí a minha mãe falava também, eu falava: mãe, mas primeiro, para eu ter um filho, eu tenho que estudar, passar no concurso e ter um cargo muito bom. Aí minha mãe falava: você não pode pensar que é o contrário? O dia que você tiver um filho, você vai ter motivos para estudar e passar no concurso, porque você tem alguém que depende exclusivamente de você. Então, no meu caso, foi assim. O nascimento dos meninos me deu mais motivação e mais foco para poder estudar por um futuro melhor para eles, não só para mim. Então, obrigada, Lucas. Beijo do Batman para você. Obrigada, Caio. E obrigada, papai, também, por ajudar. É um plano em família, né? Nunca é um plano só da pessoa. Fechou com chave de ouro.